Mas o que mais a gente pode fazer para que não aconteçam esses acidentes? Quer dizer, qual a nossa ferramenta? O que está à nossa disposição aqui? Obrigado. Posso Muito responder? obrigada. Posso responder? Pode, acho que a Helena está com o microfone também. Então vai lá, Helena. A Helena responde primeiro, Randall e Tereza conclui, e eu vou ali na frente que tem mais pergunta. Ari, obrigada pela sua presença, pela sua solidariedade. E, na verdade, é uma pergunta que tem várias respostas. Eu, de pronto, te falo. A indignação, a minha... Eu vou ficar em pé um pouquinho para poder olhar. A minha indignação foi o que me moveu para criar o Instituto, né? Eu acho que a resposta nossa, nós temos que ser voz, isso a gente tem que falar. A gente tem que falar, a gente tem que mostrar o que acontece, a gente tem que até assim investigar, ir atrás das coisas, né? Nós descobrimos coisas a respeito da questão da mineração, não só da Vale, obviamente, mas a Vale acaba sendo o nosso maior interesse, que a gente não tinha noção do que acontecia. Noção do que acontecia. O que ela está fazendo em Brumadinho, a gente tem que contar para as pessoas, né? Eu costumo dizer que lá em Brumadinho virou uma assim luto e euforia. Euforia porque ela está dando salário mínimo para cada adulto, meio salário mínimo para cada adolescente entre 12 e 18 anos e um quarto de salário mínimo para quem é abaixo de 12 anos. E então, não é só para a vítima, né, Helena, que você me explicou? É para a população de Brumadinho. Então, não precisa ser assim, o médico está recebendo, o dono do supermercado, o professor da escola, todo mundo está recebendo. Então, tem família, inclusive foi retroativo, começou a pagar em abril e foi retroativo a janeiro. Então, teve famílias que nunca tinham recebido isso antes, né? Se você contar um casal com uma criança e um adolescente e uma criança, tá ganhando R$3.000, R$4.000, né? Nunca receberam isso. Eles estão largando os seus empregos. Estão num ano sabático, né? Estão gastando, comprando celular. Isso eu li. Eu não estou falando bobagem. Acho que essa matéria do valor, né? Falou estão gastando, exatamente. Estão gastando, estão comprando celular. As mulheres estão fazendo plástica, estão fazendo. E a menina fala: todas as minhas amigas estão fazendo isso. Bom, então, em outras palavras, eles estão comemorando o que aconteceu. Estão comemorando. E comemorando, de fato. Então, é uma euforia. Você vai ao supermercado, tem inflação. O litro de leite em Brumadinho é muito mais caro do que na cidade vizinha. Então, assim, a gente tem que falar essas coisas. Como é que a gente consegue lutar com uma situação dessa? A Vale é imensa, imensa e muito, muito, muito poderosa. Agora, nós temos que falar. Ela tem que saber que a gente também não é tonto. Né? Então, e as famílias que estão enlutadas, a Vale está até negando apoio psicológico. Tem pessoas que não estão. O nível de venda de remédio cresceu, de ansiolítico e de antidepressivo, cresceu muito, cresceu 140%, que a gente leu numa das reportagens. Então, assim, o que nós temos que fazer? Nós temos que falar. Porque, quando esse dinheiro da Vale cessar, estava previsto para janeiro, mas parece que já vai ser prorrogado, o que essas pessoas vão fazer? Elas estão sem emprego, porque tem pessoas das cidades vizinhas e de outros lugares do Brasil que estão querendo trabalhar e estão ocupando os empregos que elas estão deixando. Então, o problema social que a Vale está criando em Brumadinho é infinitamente maior do que a gente pode imaginar. A gente, aliás, não sabe, não consegue imaginar a consequência disso. Então, o impacto dessa tragédia, ela envolve o Brasil de uma maneira, quer dizer, com quem a gente conversa, a gente percebe a indignação,
a gente percebe o luto, né? Luto, as pessoas estão de luto. Não é por causa dos meus filhos. Estão de luto porque morreram 270 outros. 272. Né? Porque minha nora estava grávida do meu neto e tem mais uma funcionária da Vale que também morreu grávida de 5 meses. Os nenês teriam nascido em junho, os dois. Então, são 272 vítimas. Agora, essa frase que eu coloquei, ela é muito verdadeira para mim. E eu acho que também responde o que você está perguntando. Quer dizer, eles tentaram nos enterrar, mas eles não vão conseguir, porque são 272 sementes de amor e de justiça. E aqui nós estamos plantando outras tantas. Nós tivemos aproximadamente 150 pessoas aqui dentro. Eu espero que tenhamos plantado 150. Se cada um chegar em casa e contar, a gente já multiplicou muito isso. Agora, não adianta ser semente de ódio, gente. Não adianta ser nós e eles. Não. Né? É semente de amor e de justiça. Isso, para mim, é o principal. Sabe? Semente de amor e de justiça. Você já me ouviu falar isso. Né? Então, é isso. Não adianta ter ódio. Não adianta. Não vai nos levar a nada. Né? Não somos nós e eles. Somos um. E eu aprendi uma música com um amigo da Cida, com o marido da Cida, que é uma coisa muito bonita. Ele fala assim: muitas mãos, muitas terras, muitas velas, um único círculo, um único fogo, um único espírito. É isso, gente, que nós temos que ir. É nesse caminho que nós temos que ir. Não adianta o ódio. Tá? É um círculo, um fogo, um espírito. Amor.